Conheça a nova linha Cargo 2012 que já chegou nos distribuidores Ford Caminhões de Brasília. 11 modelos totalmente novos com cabine regular e 5 com a opção de cabine leito. Caminhões na faixa de 13 a 31 toneladas de peso bruto total e capacidade máxima de tração de até 63 toneladas. Nova linha Cargo 2012, a maior entrega que a Ford já fez. Venha conhecer na Max Caminhões ABE Águas Claras, saída para Goiânia. Ex-Lavieiro Caminhões Polo JK, saída para Belo Horizonte. We'll be right back.